E aí galera do canal, beleza? Aqui é o Neme e hoje eu tô trazendo um vídeo da segunda missão do jogo Perfect Dark, que se consiste em você tirar uma foto de um objeto radioativo e resgatar, buscar, barra, salvar um tipo de doutor cientista. A missão é simplesmente isso, galera. Segue lá, Nemesiano, XX Eduardo, XX41. Valeu, falou, fica aí com o resto do vídeo. That's the highest security sector. Intruder alert! Dr. Carl has got to... Dr. Carroll? Dr. Carroll, are you here? Well? Is it safe to come out? Yes, all clear. What? What? You're... Very professionally done, my dear. But there's no time to waste. You must leave immediately. Come on! I have vital information!